A Polícia Federal realizou uma operação em 10 estados e no Distrito Federal para prender uma quadrilha que atuava em vários órgãos públicos e que pode ter desviado 400 milhões de reais. A ação foi coordenada. Os policiais prenderam 22 pessoas, entre elas dois ex-prefeitos, 14 suspeitos só em Belo Horizonte, onde a quadrilha operava. Em Brasília foram presos Geraldo Riesenbeck, que é coordenador-geral de contratos e convênios da Secretaria de Políticas Públicas de Emprego, e Antônio Fernando Denop, que já foi diretor de gestão interna da Controladoria Geral da União e trabalhava na FUNAI. Já Anderson Brito Pereira, que trabalha no gabinete do ministro do Trabalho, Manuel Dias, teve a prisão preventiva decretada. Não foi encontrado e é considerado foragido. Em nota, o Ministério do Trabalho informou que exonerou todos os funcionários indiciados no caso e suspendeu contratos sob suspeita. Todos eles são suspeitos de participar de um esquema que fraudava contratos através de uma organização da sociedade civil de interesse público, o Instituto Mundial do Desenvolvimento e da Cidadania. O secretário executivo do Ministério do Trabalho, Paulo Roberto Pinto, que é filiado ao PDT e já foi ministro interino, também é investigado. Depois, hoje, foi liberado e voltou ao trabalho. Para a polícia, um Instituto Mundial era contratado por prefeituras, governos estaduais e ministérios para a realização de diversos serviços, desde perfurar cisternas até projetos culturais. O serviço não era prestado ou não era executado, em hipótese alguma, e 100% do recurso era apropriado. As investigações apontam ainda a participação de empresas e outras sociedades civis no esquema. A polícia também chegou a Simone Vasconcelos, ex-braço direito de Marcos Valério, condenado por ser o operador do Mensalão. Ela é acusada de montar uma locadora de veículos de fachada aqui em Minas Gerais e emitir notas frias. Na casa dela, a polícia apreendeu 130 mil reais em espécie. As fraudes eram efetivamente grotescas. Acreditamos que se cuida de uma sensação de impunidade gritante, de modo que a prestação de contas realmente continha vícios insanáveis e mesmo assim eram aprovadas por aquelas autoridades que tinham o dever de fiscalizá-las. O advogado de Simone Vasconcelos informou que ela foi chamada pela polícia e prestou esclarecimentos e que tem os comprovantes da realização dos serviços de locação de veículos.